Mais uma estação da nova linha do metrô do Rio de Janeiro teve as obras finalizadas. É a de São Conrado. A previsão é que a partir de agosto, 5 das 6 estações entrem em funcionamento para ligar a Zona Sul à Barra da Tijuca. As obras são de responsabilidade do Estado do Rio de Janeiro, mas contam com financiamento do BNDES. A estação de São Conrado terá 3 entradas para passageiros, na Estrada da Gávea, na Avenida Aquarela do Brasil e na Avenida Niemeyer. A comunidade da Rocinha, que faz limite com o bairro, será uma das regiões beneficiadas. A estimativa é que mais de 60 mil pessoas utilizem a estação diariamente quando o transporte começar a funcionar. Ah, vai economizar bastante tempo. A vantagem do metrô é que ela desenvolve melhor e não tem sinal. Vai mudar para ficar melhor. Acredito que vai ficar tudo bom. A viagem de metrô para a Central do Brasil, que fica no centro da cidade, a partir de São Conrado, deve durar em torno de meia hora. A expansão do metrô do Rio de Janeiro começou em 2010 com o prolongamento da linha 1, a partir da estação General Osório, no bairro de Copacabana. A ligação com a Barra da Tijuca será feita por meio de 6 novas estações. Nossa Senhora da Paz, que também já teve as obras finalizadas, Jardim de Alá, Antero de Quental, Gávea, São Conrado e Jardim Oceano. Segundo a concessionária, as obras estão em 96% de finalização. São 16 quilômetros de trilhos que passarão agora por testes operacionais. A previsão é que o trecho olímpico da nova linha do metrô, que só não inclui a estação da Gávea, entre em funcionamento a partir do dia 1º de agosto. Nesse primeiro momento, apenas para funcionários e público dos Jogos Olímpicos e Paralímpicos, que deverão portar um cartão especial ou os ingressos das partidas. Quando for aberta para toda a população depois do evento, a linha 4 do metrô deve atender diretamente cerca de 300 mil pessoas por dia e ajudar a tirar carros e ônibus das ruas da cidade. As obras de expansão do metrô são de responsabilidade do governo do Estado do Rio e fazem parte do plano de legado para os Jogos Olímpicos e Paralímpicos. O custo total é de 9 bilhões e 700 milhões de reais, sendo que pouco mais de 6 bilhões e meio foram financiados pelo BNDES, o Banco Nacional do Desenvolvimento Econômico e Social. Um novo aporte foi solicitado pelo Estado, de cerca de 1 bilhão de reais. Segundo o presidente interino Michel Temer, que esteve no Rio nesta terça-feira, os números estão sendo analisados. Eu já combinei com o presidente, com o governador Dornelles, nós vamos ter uma conversa logo mais adiante para nós equacionarmos em definitivo a questão do metrô, inclusive.